Quando tem alguma taça, tem que ir em busca. E é verdade. Ah, ainda brinco assim: malandro foi o Corinthians. Foi o primeiro a sair da Libertadores. Uma rodada antes passa. Sabe o quê? Hum. Vai que ganha a Libertadores e vai pegar o City. É coisa pra oito. Vai que ganha? Que loucura, irmão. <laughs> é só o Corinthians, não, viu? O time brasileiro é melhor pular fora agora. Tá, mas então não tem que poupar hoje? Não! Para garantir a vaga na Sul-Americana. É Louco do jeito que tá jogando. Tem a cavalaria? Ô, Felipe, mas só pra te informar que também a situação tá bem complicada no brasileiro, hein? Também. Se poupar pra dizer que vai ganhar no brasileiro, você tem a garantia. <laughs> Fudido, irmão. Você não pouparia ninguém? Ninguém. Eu vou te poupar dar. quem? campepe. Ah, poupar desse grupo aí, pelo amor. Os moleque de 23 anos, 24, tudo morto. Só que eu acho que seu treinador não tá te escutando. Tanto. Ele não tá mais contando ninguém. Porque eu vou te dar a provável cavalaria do Luxemburgo? Vamos lá. Vamos lá, eu vou dizer aqui programa Nossa. de formação. Eu não vou negar, vai. Tá, já para começar te irritando. Não, vai falar. Carlos Miguel, bom goleiro, promissor, é o grandão lá. Ué, né? é, mas aí vai poupar ah. o Cássio? O Cássio merece um descanso, esse merece. Então tá bom, vamos lá. Já começou a se contradizendo no primeiro. Não, vamos Cássio, lá. Rafael Ramos. O danadinho? É. Como é que você fala, é. Peraí, não tem como é. Sassastrais? Como é? Sassastrais. Não faz bem? Bem, não faz mal Eu também. Também não. não faz. Tá, e aí? E aí é bom? É aí. Deve jogar ou o Fagner devia jogar? Não, deixa ele jogar, deixa ele se divertir um pouco. Ah, mas por aí porra, só não, se, não, se contradiz. Não, você tá concordando? É, é, ele falou ah, que não era, idade, não era pra idade, gente, Vamos pela idade, vem, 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 vem meu bonde, vem. Tá bom, tô indo pra, pra você, assim, meu Vai. Renato. Zagueiro? vai é. Pode jogar. É. Pode jogar. Porque ele entende que os reservas são titulares, no É, país. tá bom, é, aí, tá tudo mesmo, né? Calma, não, calma, calma. não, não tem que, que ter filme. calma. Você viu que eu popei, então é jogador de Copa do Mundo, né? Pela idade, vamos lá. Que loucura, Não precisa estar nessa. Vai. Murilo tem que jogar. E Fábio Santos. Tem que jogar o Bidu, é arriscado o Bidu, tomar bola nas costas e a gente ficar de fora nessa parada. Então tá bom. Matheus Araújo ou Fausto Vera. mas... Ah, Provavelmente o Matheus Araújo. Eu posso falar até o batalho de Lesão. Deixa eu te falar uma coisinha, meu amigo. Você não tá tendo palavra nenhuma, porque por enquanto é só reserva, só o Murilo que e tá quem aí. E é titular desse time? Só por os, os dois? Os dois titulares por Pê, é tudo igual, Que cara? dois, cara. Você já poupou Cássio, Fagner, Gil. Três titulares, Mas você falou dois, já são três. Gil, você nem falou o nome do Gil. O Gil tá fora. Tá bom, Gil, esses três deixam. <laughs> o resto é tudo caminhão japonês, de... desculpa a japonesada. Tá tudo bom. caminhão japonês, todo mundo se parece. Então vamos lá, Matheus Araújo, Juliano... Tem que jogar, precisa. E Adson. Precisa, caminhão tá de japonês. Bom. Pedro, ou seja, o Pedrinho que já tá vendido. É. Wesley e Giovanni. Me falta esse time entregar a paçoca pro. Mas, cara, <laughs> ó, ele ó, tá. Ó, é o time todo reserva. Você falou: não, não tem que poupar, mas, mas... você concordou com todo mundo. Não, não, não. Eu tô falando assim, lá atrás dessa coisa, eu, bot... eu botaria o Hildo Alberto 21 anos. 21 anos poupado. Roger Guedes, vai pra Arena também. Ô, irmão, tá muito claro. O Fausto, tá muito claro que o Vanderlei né? quer é sair de perto das mas, horas mas de rebaixamento. Se eu não. sou dono, não, se eu isso... sou o presidente do clube, eu digo, você tá maluco, irmão, sabe quanto é minha folha de pagamento? 25 milhões. Você vai chegar para uma torcida, que é a segunda maior torcida do país e dizer que tem que sair de competição? Manda embora na hora. Sabe, sabe o que tá parecendo? Manda isso? embora. Olha aí, Manda oh, embora. Oh. Eu, chego, eu chego aqui a família Carvalho e falar assim: eu quero que vocês me paguem bem. E eu quero fazer só uma hora de camerada, me tira de jogo, me tira de programa depois do jogo, me tira de tudo. Eu quero que um salário bom pra fazer um negócio. Área. Sabe o que tá aparecendo isso aí? Ó a Premia... personalidade, gostei. Tá aparecendo premiação isso aí. É, tá aparecendo Vai, que, que o Corinthians tá voando, é só cara. Não milhões da folha de pagamento. Viu, Vampeta? Tá aparecendo que o Corinthians tá deixa voando falar, os Deixa os caras vão eu deixa deixa pra... falar. Olha, os caras merecem Pora ser poupados. É isso que eu tô falando. Deixa eu te falar. O Fausto, o, Fausto, o Fausto tá falando é o seguinte, ó. A folha de pagamento de 25 milhões. Terceira, terceira maior do país. Você. É, se o Corinthians foi eliminado da Libertadores, continua na Sul-Americana se passar, né? Sim. empatar tá hoje. O, o torcedor, quando vai lá ver o, vai ver o Corinthians. Tudo bem, a competição não é igual. Liga, é, Liga, Liga Europa, Copa da UEFA e Liga dos Campeões. É diferente. Mas sabe quantas pessoas vai? Mesmo sendo. sendo 40 mil. Total, total. 40 mil, uma renda de 4, 5, 2, 3 milhões. Aí o cara vai dizer assim: eu quero sair fora. Como é, meu irmão? Eu te pago pra você comandar. Eu ah, quero que o meu time vá para tudo. É, não, mas eu, eu não sei se vocês ouviram o Luxemburgo. A declaração dele é, é, ele ficou clara a declaração dele. Ele falou, oh, vocês precisam entender. Que nós não temos elenco para jogar três ah, competições. Ah, existe, mas aí, mas aí Não existe. É um comodismo. Não, sem sei, sei, eu sei que não é, mas é você, ele falou isso. É, falou, por isso que eu falou. tô falando. nós não, é nós não temos elenco para jogar três competições. O Corinthians tem elenco para jogar duas competições, o Campeonato Brasileiro e a Copa do Brasil. Então isso aí que você tá vendo. Eu não me surpreenderia se o Corinthians caísse fora hoje. Não e me E fica aí fora aí se tem que fosse... Calma aí, gente. Se eu vou fora da Sul-Americana. Sul é, Sul-Americana. Sabe? Sabe por quê? Por quê? Porque o. o, o... Não tem prioridade nenhuma essa disputa para o Corinthians. Ficou claro na palavra do Luxemburgo para mim. Ele é dono do Corinthians da É, mas do ficou claro. Foi ah, ele é. que falou. Ele que falou. Não eu pudiam. sei que não é você, eu sei que não é. Ele você. falou, olha, não é, é um para jogar, não é para jogar três competições elenco que nós temos. Nós não temos condição disso. Então, se o Corinthians perdesse o jogo hoje para mim, não seria surpresa nenhuma. Sabe o que acontece? Ele, ele, que... Pela declaração do Maleiret, você acha até que ele quer. Um ah, livra não, de não, uma não, competição. Mas não ficaria triste se fosse desclassificado, não. Pela Meu declaração. Dentro disso. Pagar 25 milhões para A declaração que eu vi dele foi essa: nós não temos elenco para disputar três competições. Foi claro, claro. Então nós estamos disputando Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro, que então, nós Então tamo... ele está falando para você e para todo mundo. Para mim que a diretoria não. não dele... um é. Então para você e para todo mundo eu falei que a diretoria dele é incompetente, porque é o que o Vamp falou. Uma folha salarial de 25 milhões de reais, você não tem elenco? Então, ah. ele está jogando na conta da diretoria, ó. Ah. A diretoria ah. competente, gasta 25 milhões de reais por mês para não ter um elenco pra eu disputar as competições. Sabe o que tá parecendo uma estratégia? Essa estratégia do Corinthians aí, de, olha, eu não vou disputar uma sul-americana porque a gente não tem elenco. Isso é ideia de time que chega a cair, que cai <laughs> em campeonato brasileiro. Isso é um pensamento muito pequeno. Isso não isso não, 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 tem cabimento, um Corinthians pensar assim. Vou ficar fora de uma competição, como disse o Vampeta, sendo a terceira maior folha salarial do futebol brasileiro, cheio de cobra, cheio de jogador experiente lá. Eu, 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 eu lembro, Vampeta, que o cara ficava de fora de um jogo é, quando era um Romário, um Romário que comia a bola e falava assim: ah, nesse jogo eu não quero jogar porque eu já comi a bola lá, não tem tanta importância esse jogo. Mas não isso, isso aí parece premiação aos caras que não estão fazendo nada desde o início da temporada. O time do Corinthians não está jogando absolutamente nada. O time do Corinthians não está fazendo por merecer absolutamente nada. É se a gente for levar a sério, realmente, o Corinthians não tem condições de estar numa Copa do Brasil. O Corinthians, estou falando pelo que a gente está acompanhando, não pelo que a gente imaginava que poderia ser o Corinthians. Porque eu jamais... Jamais no início da temporada imaginei que o Corinthians fosse para ter, ter um início de, de, de semestre, um semestre, um primeiro semestre tão ridículo como esse. Né? Um, um, um início ridículo do Corinthians, vergonhoso, com jogadores rodados jogadores que ganham uma fortuna. Jogadores que tem que ser cobrado. vampeta tem razão. O Yuri Alberto tem que entrar num jogo como esse aqui fazer dois, três gols. Nossa, tem, que, tô tem que comer rapaz. a bola. Nossa, você é de 24 anos. Você, você para mim, você poupar os caras é premiar os caras. Os caras, na minha opinião, caras que são folgados, se contentam em ficar em casa e ganhando grana. É, então, para mim, é premiar os caras, você poupar os caras num jogo como esse. Ah, mas não tem time para isso. Então você vai pro sacrifício, sacrifício, meu filho. Tá jogando nada brasileiro, tá jogando nada sul americano não tá jogando Libertadores, não tá jogando nada Copa do Brasil, não jogando nada em nada. E qual é a segurança mesmo com o time titular, Vampeta? Eu vou ser sincero, mesmo com o time ser titular hoje, você consegue colocar todas as suas fichas hoje num time titular do Corinthians contra o um Liverpool? Pelo que a gente viu nos últimos meses aí, você não consegue nem garantir que o time titular do tá Corinthians coisa, iria vencer coisa, hoje. Coisa, você faz um plantão, é... pagamento para uma competição só? É cômodo para os caras. É, é cômodo para os caras. Bom, eu, eu queria falar em cima disso. É, o Corinthians... É, os fatos mudam o, o rumo da história. É, teoricamente, está tá tudo certo. Eu concordo com vocês aí. Mas os fatos podem fazer com que a história seja mudada. O Corinthians está tendo pavor da segunda divisão da queda para a série B esse é o grande pepino do Corinthians se afastar como diz o Luxemburgo se afastar da zona da confusão esse é, o, é, é isso que o Corinthians essa é a prioridade do Corinthians top de linha tentar escapar da, da, da zona do rebaixamento porque a, a caminhada não é fácil é, um, é muito perigoso eh, ele tem poucos pontos conquistados do campeonato no campeonato brasileiro já estamos chegando quase a um terço da competição e depois que fica numa situação é, perigosa, é, é muito difícil escapar, até porque ele não tem mostrado força nem potencial para dar a volta por cima nesse pepino que o Corinthians está vivendo tecnicamente. Então é uma situação difícil. Todos nós aqui falamos que o elenco do Corinthians, embora seja caro, embora seja um elenco é, numeroso, mas a qualidade técnica não é boa. O, o, o Vampeta que conhece aqui, e toda hora quando fala, fala de alguns jogadores do Corinthians, ele fala, meu Deus, é isso? É isso. Então, é, é isso. Então, o... Quando eu falei, você assim, é, que ele falou, ele não entendeu, é, eu falei, Cássio, Fagner e Gil. Tudo bem. São três caras mais veteranos, mas o resto tem que segurar a onda, pô. Então, então mas eu tô, eu tô dizendo, é, é, o, o que, que vai fazer o Wonderley? O que, que eu faço? Eu imagino. Está tá passando pela cabeça dele. Ele também está num aperto desgraçado. É, tá certo? Quer dizer, ele sabia que estava entrando num, num pepino, num grande pepino, e, e, e a coisa não está prosperando. Agora, eu acho que tem que pôr os caras para jogar. Não dá. Ele deve ter alguma informação. Não dá. Eu nem acho os caras, é? o Vandermeer, mas talvez é, botar um time misto. Então, ele botou não, não, todo o reserva. Tá, mas ele deve ter informação. Eu estou dizendo, ele deve ter informação. O é, que, que eu faço agora? Coloco o, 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 o time reserva, ou os jogadores que não, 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 não estão jogando com muita frequência, e preservo para o que vem pela frente, que é o Campeonato Brasileiro, que eu estou absolutamente empepinado. Porque ainda há uma chance na Sul-Americana. Mas na cabeça, lá do Luxemburgo, parece que o Corinthians só pode continuar vivo no Brasileiro. Eu acho que o Pepino é o Brasileiro. O Corinthians é um brasileiro, a Libertador foi para o Espaço, o Copa do Brasil é para o Espaço, é tudo para o Espaço. Não pode esse ano ficar pendurado e correr o risco de cair. O ano que vem é uma outra conversa, com outro presidente, imagino, com o Luxemburgo ou sem Luxemburgo. Não interessa. As dívidas vão continuar porque não vai ter uma varinha mágica de pagar essa conta vermelhaça que o Corinthians tem. Mas tem que escapar de rebaixamento. E aí vamos ver o que vai acontecer no jogo de hoje. Ele vai... não é cômodo pros caras? Os titulares? Eu não sei se é, se é, como, é, como é tá, mas... cômodo, mas. É cômodo. Eu acho que ele tá desesperado. Eu acho que ele quer sair ali da zona de rebaixamento do brasileirão. É, é, mas peraí, é. o, o grande é a desespero do Vanderlei mas é imagina Vanderlei, um time desse. Do Corinthians. Do, Corinthians. do Corinthians. É, do Corinthians no geral. é, é do Corinthians. Ah, mas Porque a diretoria tá tem, tem a que chegar nesses caras e falar assim: ó, vocês vão entrar e vão resolver. Vocês têm que resolver. É. Pô, o salário tá em dia devem... lá? Aí, o salário isso, tá em dia? Esses. Eu sei, mas. Já tá devem ter falado oh, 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 várias vezes. Ó, mas... vocês oh, têm que resolver. Mas não você não resolve. tá falando com jogador meia boca, você tá falando com é. caras ali de seleção brasileira. Eu acho que tá calma, muito como. Ó, oh, Tem um monte de jogador de seleção Quem brasileira, brasileira ali. Seleção brasileira. É, jogador que calma. jogou. Pra... <laughs> oh. Não, oh. hoje não. O Cássio, pra mim, é um goleiro. Ó, oh, o principal jogador ali de seleção brasileira nunca joga. É o que eu falo, não adianta você ter um jogador como o Renato Augusto não, não. se ele nunca joga. Quando ele joga, ele decide. Mas aí o cara joga um ou dois jogos, fica 12 fora. Gente, o time do Cor... Corinthians é muito ruim. É o titular também. Também. Porque esses jogadores que o Fausto acabou de citar, o... o Fagner, o Gil, o Fábio Santos, é, não são os mesmos <laughs> jogadores pô, que, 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 que tínhamos há cinco, oito anos passados. Não, eles envelheceram. Você não tem a mesma mobilidade que o Gil. <laughs> Você não tem eu a. O me... falei que vai pra descansar. É lógico. Você não tem a mesma aplicação do fa... do... que tinha o Fagner na direita, que ele era um... um inferno, ia, voltava, subia, descia, com uma rapidez enorme. A mesma coisa do Fábio Santos. Eles não têm condição física pra isso. O se falou um negócio, é verdade. O jogador que vai pra balada, por exemplo, não serve pro futebol hoje. Não tô dizendo que eles vão, não, não é isso que eu tô dizendo. Tô dizendo que a necessidade física é, dos caras é gigantesca para jogar bola. Pra jogar futebol hoje, o cara precisa estar mas, muito bem fisicamente. Sabe quanto corria na época do Vampeta? 5, 6, 7 quilômetros. Sabe quanto corre hoje? 14, 15, 16 quilômetros. Então, quer dizer, é, é, é uma diferença brutal. Era fácil, né, jogar na época ah, do não, Vampeta? Não, não era fácil. Era tipo... ah, não. Não, mais tranquilo. Na época do Vampeta Era tinha... mais cegado. Ah, na época do Vampeta tinha uma coisa que os caras não têm hoje, que é a qualidade técnica. Aí é um Ai, outro tipo de a bola corria. Hoje é um outro tipo de conversa. A qualidade técnica. Você pega, você botava o meio-campo com o Vampeta, com o com, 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 com Rincon com o Ricardinho. Olha a qualidade de técnica. Pega hoje que tem o Corinthians tecnicamente. É piada. E não é o Corinthians, todos os clubes. É, o seu, o seu, o seu Mengão, Andrade, Adilho, Zico. Ah. Oh. Andrade, que a gente vai falar. Andrade, Adilho e Zico, era isso que tinha o Flamengo? Ó oh, que tem hoje, vocês ficam discutindo aí. Ó, oh, porque o Flamengo, oh, o Flamengo de Andrade a é esses caras de hoje, não engraxar a chuteira não. desses jogadores. Calma. Que já teve o Flamengo. Calma, concordo. Não engraça, é, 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 eu chuteira. concordo. Não teve a da... mas também é. já teve Jonas, ah, não, já teve falando que... Obina, melhor que tu. O que caiu... Já teve Souza Caveirão quanto caiu. Calma, mas também você melhorou. Não, não, você foi... vê o quanto caiu tecnicamente hoje, hoje tecnicamente. Nós não temos mais jogador. Seleção brasileira, é piada. A gente se vê o meio-campo com o Falcão, o cerezo o Zico e o Soco. Hoje é. Como é que é? Casemiro, Paquetá, Joelson, Joelson, jo, sei lá, não sei nem o nome. Então, quer dizer, é muita diferença técnica do que nós vivemos 5, cinco, 10 cinco, anos passados, ou mais, né? É do que nós vivemos hoje, gente. Hoje é um absurdo a qualidade técnica nossa. É, qualquer jogador é, rotulado como craque e não, não engraxaria a bota dos grandes craques da história do futebol do Brasil. Então hoje um técnico que pega um time é, meia boca nota 5,5, e meio seis o jogador e faz um conjunto funcionar a gente tem que valorizar tem que valorizar vou te dar um exemplo do Palmeiras vai olha aí tem Gabriel Menino Zé Rafael é, Veiga no meio campo não é isso era do Dua De Leivinha, é muita diferença. César Sampaio, Mazinzinho, Evaí, é... de... Edilson, é... Edmundo de um lado, Rivaldo do outro lado. Acabou isso no futebol brasileiro acabou. Só que o Corinthians, além disso, o Corinthians envelheceu, além de não ter mais qualidade técnica, tecnicamente falando, envelheceu demais o seu elenco. Então o Corinthians envelheceu demais e a qualidade técnica é lá embaixo e está sofrendo as sequelas que está sofrendo. Mesma coisa ser é para São Paulo, sabe? Um ou outro que conseguiu escapar um pouquinho, por causa de condição financeira, e contratar um jogador um pouquinho melhor. Que nós temos um monte de babaiada no futebol brasileiro. De mulambada jogando futebol aqui no Brasil.